Olá, eu sou o Madison Barreto, cofundador do Instituto Libras Escrita. Este aqui é o meu sinal. Eu sou autor também do livro Escrita de Sinais Sem Mistérios. Na nossa aula de hoje, a gente vai dar continuidade àquela nossa série sobre a escrita da língua de sinais. E a gente vai trabalhar aqui um tema muito específico e que muita gente fica com dúvida, pergunta. Já vi vários fóruns, várias pessoas perguntando sobre isso, inclusive em palestras e aulas que nós demos presencialmente ou em nosso curso à distância Libras Escrita Passo a Passo também. E a dúvida que as pessoas têm é, ok, a gente já está aprendendo aí como que faz a escrita da língua de sinais. Vou escrever aqui um sinal de exemplo para você visualizar. Então, aqui eu escrevi o sinal de dar sinal no ônibus, ok? Que você puxa a cordinha assim e dá sinal para o motorista fazer a parada. Ok, escrevemos esse sinal. Mas e se eu fosse canhoto? Já que aqui eu escrevi a mão direita, assim, e aqui também a ponta da seta está indicando que é a mão direita, e se eu fosse canhoto, como eu escreveria? Bom, se você for canhoto, provavelmente você não vai fazer assim, você vai fazer assim, certo? Então, você escreveria da seguinte forma. Ok? Então, aqui seria escrito da pessoa canhota, ou seja, ela vai escrever exatamente o contrário daquilo que eu escrevi. Observe aqui os grafemas, a palma da mão está aqui, enquanto a palma da mão está aqui, percebe? Dorso da mão, dorso da mão. Aqui a ponta de seta branca indica que é a mão esquerda. Mas não é só a ponta de seta branca que está indicando isso. A ponta de seta branca indica que é o movimento da mão esquerda. No entanto, observe que a orientação da palma, esse lado aqui da mão, percebe? É que está sendo indicado aqui para a gente identificar que é a mão direita ou a mão esquerda. Claro, você não poderia simplesmente marcar aqui de branco e falar assim, agora é a mão esquerda. Não. Por causa que a orientação da palma está indicando que é a mão direita. Qualquer sinal que um canhoto for escrever, ele pode escrever como ele sinaliza? Pode, sem problema nenhum. E é interessante perceber isso porque, em várias situações em que eu escrevi um sinal, eu sou destro, eu escrevi um sinal, passei para alguém, uma turma de alunos, por exemplo, e eu percebi que quem é canhoto sinaliza da forma convencional a ele. Ou seja, o canhoto vê esse sinal aqui e lê dessa maneira. Tem problema? Não tem problema, está tudo bem com isso, ok? Assim como, por exemplo, a gente escreve no português, tia, pessoas leem tia e pessoas do sul, se eu não me engano, leem tia, e assim por diante, percebe? Então, essa variação da prosódia, ou seja, a forma como você pronuncia algo, como você se expressa na sua própria língua, na construção e na pronúncia dos vocábulos, pode estar relacionado tanto à prosódia individual, ou seja, a forma como você faz, como ao regionalismo, a forma como você, que a sua região faz determinado sinal. Então, isso aqui não vai influenciar na forma de você fazer sinal. No entanto, se você for publicar algum material, um livro, um dicionário, um glossário, enfim, a material tradução de um site, por exemplo, você vai fazer a escrita como um destro faz. Por quê? Que já foi convencionado que é dessa forma que a escrita de sinais padrão ou formal deve ser escrita. Se você gostou dessa aula e de alguma forma clareou seu pensamento aí com relação à escrita de sinais, deixe seu comentário aqui abaixo, deixe seu curtir e a gente se vê então em nossa próxima aula.